You're gone. Eita, Baito, respeita. Olha aí, vacaria na sombra. Estudando o viazinho de primeira cria, galera. Vocês estão vendo aqui, ó. Tudo deram bem boazinho. Primeira criazinha. Olha como é que vai ficar a vista da nossa capelinha. A vista da capela, olha. Aqui a vista da capela, galera. Que vai ficar, ó. Negócio de um baralhozinho, do baralho. Jogo mais não. Só tem ladrão agora. Lembra de uma vez que eu fui jogar mais vocês, eu com 5 real. Eu e Miguel, eles são todos dois. Com 5 real no bolso. Miguel saiu bravo. Hein, Jota? É que aí você tava lembrando uma vez, você me prestou 50 real, foi? Foi. Aí você disse como, pro filho, rapaz, emprestei 50 reais esse homem, esse homem tá comprando as minhas coisas, é? Foi. Rapaz, como é que tá de siriguela aqui, mano? Aqui no Canadá, ó. Eu doido por siriguela, mano. Cheguei hoje aqui, como é que tá, ó? Siriguela madura. Olha aí. Olha aí, aqui no Canadá, no viazinha fraca da cria, nós solta tudo com os bezerros, ó. Solta com os bezerros, cresce ligeiro. Eu fico um monstro. Olha, isso aqui é tudo bezerrinho que as novias não criam. E eu solto na manga com os bezerros. Como é que fica? Eita, galera. Comprei uma roça agora. Levando minhas novias tudinho. Tô tirando as minhas bichas fêmeas daqui do Canadá tudinho. Tô levando pra uma roça. Porque esse ano eu quero plantar essa fazenda todinha. Tô levando só as fêmeas aqui, ó. Na roça onde eu aluguei. Levando minhas novilhas fêmeas. Olha aí. Só coisa de origem. Vão engordar, se Deus quiser. Vão crescer, vão pegar cria. Sertão, vai querido. Sertão, querido. Sombra. Aqui é a Fazenda Canadá, negada. Aqui é o Canadazão, Fazenda Canadá, Iracema, Ceará. Acaba chegando debaixo do pé de pau desse aqui. Aí começa um vento desse, dá vontade de armar uma rede embaixo. Oh, Deus maravilhoso. O ventinho de Deus é bom demais. O ar da natureza. Olha aí, ó. Eita, as nelorzinhas. Só as brancas, ó. Show. O caba da ação não quis levar pra casa. Preferiu levar o dinheiro. Aí eu fui. Fiquei com as novias. Vou começar a criar nelore de novo. É o jeito. Olha, isso daqui nasceu agora, ó. Procurando a mãe. Bora, galera, meu amigo Anderson. Vou deixar uma camisa aqui pra mim aqui, do meu Nordeste. Página estourada aí do Instagram, personalizada. Um vaqueiro juniano. Cadê a tua? Tudo bem, tem uma também ali, né? E tá ali. Olha aí. Camisa bonita de verdade aí, galera, ó. Personalizada. Página completou agora 500 mil, foi? Tá chegando a 500 mil seguidores. Chegando a 500 mil seguidores. Aqui é em homenagem a Juniviana, viu? Personalizada. Show de bola. Meu Nordeste e Juniviana. Galera de Carnaúba dos Dantas. Isso mesmo. Não é?
É a terra do castelo. Castelo de Bivala. Qualquer dia vai uma visita lá à noite. Qualquer dia eu vou lá, eu já parei lá de frente do castelo, só que eu tive medo de pular cedo, ó. É, nem a gente pra você. Mas qualquer dia eu vou falar com o dono lá, que é pra nós tomar um café lá dentro do castelo. Certeza. Valeu. Valeu. Eu acho bonito é isso aqui. O que eu acho bonito é isso. Olha. O que eu acho bonito é um fim de tarde desse. Respeita esse fim de tarde, negada. Respeita. Respeita um fim de tarde desse aqui no sertão. Olha aí como Deus é bom, né? Deus é maravilhoso. E eu não tenho inveja com nada. Eu, quando eu vejo um produtorzinho assim, ó, produzindo as suas coisas, trabalhando, eu fico com alegria tão grande, vocês nem sabem. Fique alegre quando vejo um cabo trabalhador assim, ó, que consegue as suas coisas. Chegou a ração agora, tá tirando a ração. Deus é maravilhoso. Os baldinhos, tirar o leite, leiteirazinha. Respeita meu sertão, negada, que mais tarde vem água. Ei, Antônio Flávio, quer dizer que o nordestino tem que ser respeitado. Rapaz, é porque você vê aqui, ó, uma facada dessa gorda desse jeito. E as adversidades são tudo grandes. Tudo gorda, né? Machina, uma seca medonha que nós estamos. Né? Só deu três churras aqui. É só o manejo. Depois que o cabo aprende o manejo, as bichas ficam adaptadas. Adaptada, pronto. Tchau, é. Aí, você tá vendo aí. É, tudo gorda, tudo gorda. Tá tirando bem bom de leite. 250, 260. Tá bom, tá bom. 16 vaquinhas. 16 vacas é bom, mano. Tu é doido. Só mais ruim. É doido. E tão gordo, viu? Olha aí, ó, essa vaca aqui. Tão dando leite, então? Tão dando leite. Gordo. É doidão, abandonou o trator? Abandonei. Não quer mais saber de trator, não. Vindi. Tá na roça agora. Vai trabalhar agora na roça? É. O que é que você tem a dizer? Alguma coisa aí? Diga aí. Não tá declarado. Tem nada a declarar. Não tô preocupado em nada. Tá dando o trator, não quer mais saber do trator. Como é diferente esse, Antônio? Caiu um monte ou dois, né? E aí, deputado? Ah, tem uma coisa que eu vou lhe dizer. Diga, duas. Em Iracema você vai ser muito bem votado. Rapaz. Rapaz. Você quer botar pra deputado? Você quer vai me botar. Você tão votado, você nem espera o papo. Você quer me botar pra deputado mesmo? Não vai botar não, vai. Você quer é. Quer é que manda é você. Que manda. É você que manda. É. Quer dizer que você já tá investigando aí, é? Não, bem votado em Iracema. Como é que você sabe? Pesquisa tão estouro. Como é que você sabe? É pesquisa, né, velho? Você mesmo faz a pesquisa. É. Você candidato cava e faz a pesquisa. Como é? Tem hora que eu tô bruto? O pai tá ficando bruto, né? Tem hora, né? Tá o que? Olha pra cá. Tô ficando bruto, é? É, não faço isso não, João. Tem hora que eu fico bruto com você? Fica, mas... Mas por que é? É estresse, né? Aí eu brinco com você. Não, não briga não, tá bruto. Tô bruto? Diz um lero, né? Ah, que eu digo lero, é? Só pro cabo se tocar. É, só pro cabo se tocar. Aí se o cara for bom entendedor... Já entendi. Já entendeu. Eita, bicho cheiroso, é o tal do gado. Mudando de roça. Mudando de roça agora. Só tá nessa roçona aqui, ó. Chegando, divino, divino, divino. Vamos soltar nessa roça. Aluguei esse terreno nesse ano. Poder soltar minhas novilhas fêmeas. Tem um bocado aqui, quer dizer que quando fala em óleo eu fico bravo. Fica bravo. Mas não arramar. Mas por que é, será? Não sei. Será que é porque eu penso que você... Tá vendendo. Vendendo esse óleo, né? Será, João? Porque é direto seca, né, esse trator? Tem hora que a gente já desconfia de mim. Comprando óleo pro tambor e tambor, hein? É.
vacarias, a vacaria, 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 vacaria. As vacas vão pra roça, né, cara? Tá vendo aí? Um bocado de vaca. E é porque tem uma ruim de novilha. Uma ruim de novilha pra chegar agora que deram cria. Tá lá no Canadá. Vou trazer pra cá. É vaca demais. Acaba que tem um sonho de ter uma vaca, né, não, mano? Oh, Deus perfeito e maravilhoso. Deus é maravilhoso. Quem tem o sonho de ter uma vaca?